uma corrida sem chuva. Próximas voltas.
ficando quente demais. Tente diminuir as RPMs quando puder. Trocar os pneus dentro de algumas voltas.
você está mais rápido no setor 2 do que o carro da frente. É no setor 2. Faça a ultrapassagem. A distância do carro da frente é mais ou menos 3 segundos.
RS. Eles já estão online. Achamos que o carro atrás de você está dando potência máxima. Ele está tentando diminuir a distância. Você está acompanhando o ritmo da corrida. Continue pressionando. Tentando aumentar a distância. Ele está acelerando com tudo e dando o máximo do motor.